Diretor-Geral Proteção Civil Ismael Babo, husu Autoridade Município de Ili atu controla comunidade, nune label hari uma iha fatin risco. Ismael Babo hatoli hirakne tambah dadaune komunidade barak makhili hodi hari uma iha foholon mota nini no besik tasi ibung. Ismael Babo explica, governo bandu atu hari uma iha fatin sirane, tambah risco pada desastre naturais. Tambah Ismael Babo husu autoridade lokal atu kontrola komunidade hodi labele hari uma iha fatin risco sirane. Nune labele repetatan desastre natural hanesan akontese ona iha lorong hat fulang abril tineringrua ruan lusing idan. Se siria raia dili laia, se siria raia município, neve origem siria mak seguro, proteção civil disponível, for na apoio a siria para siria vaha, muda para o fato neve mak seguro lio. Tamba, e li a decreto lino morcete nene, e a li lubukira mak compõe a laram para tal e tudo tia prevenção. Ida, e cumpre para lei proteção civil no artigo 21. Catac proteção civil a velo por recuperação. Distringos que até que lavele e barra neve ma cafeta para o desastre tiona e mos futuro para desastre, ar neve risco para desastre. Segundo, estatuto raine. Se raine lá raine é completo escari, no estatuto competência do Ministério da Justiça, ante terras propriedade. E além de nemos a área de protegido. E além protegido, e no mos área ser neve ma 50 metros lavele halo construção. E a área neve vai considerar perigo. Sim, proteção civil, serviço mestre, serviço de linhas ministrais, autoridade local ser outro para ita começar na tal disciplina e evita a ita na população sira, la pele a área de risco para desastre. Também, fim da experiência acontece ali o banho, né? Ita na população, hatlu, recinhito, mas lá com vida. Turidar susi proteção civil, ha husi fulan janeiro to fevereiro tinane, emanain nen mak mate tamba desastre natural, no uma kain sanulu mak hetan estragos husi udang no animbot. Abraham Amral, GMN.